Antes de seguirmos adiante com a notícia, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para receber todas as atualizações. É uma forma de nos ajudar a continuar produzindo conteúdo de qualidade. Acabou a paz. Torcida do Cruzeiro fica maluca com revés e solta os cachorros, contra Dourado mais dois. Depois de uma eliminação pra lá de dolorosa pela Copa do Brasil no último sábado 3, o Cruzeiro voltou a titubear. Isso porque em clássico diante do Atlético Mineiro, o Cabuloso titubeou e perdeu por 1 a 0. Com o resultado negativo, além de perder duas posições na tabela do Brasileirão, o maior de Minas chegou ao quinto jogo sem saber o que é triunfar. Ainda citando o revés, um dos jogadores mais criticados pela torcida na derrota foi Rafael Cabral. Afinal, no gol que deu a vitória para o arquirrival, o goleiro mandou a barreira abrir e com isso, Hulk fez um golaço de longe. Todavia, além do arqueiro, outros dois medalhões foram rasgados na web: Gilberto e Henrique Dourado. Sendo assim, os seguintes comentários estão bombando nas redes sociais. Dourado e Gilberto são ex-jogadores. Muito lentos, se posicionam mal e além disso, sequer incomodam os zagueiros. Nosso ataque é fraco demais, precisa de peças novas e com vontade, essa dupla aí não dá mais. Eles têm que vazar do Cabuloso, são horríveis. Para os nossos fiéis torcedores, gostaríamos de saber o que vocês acharam dessa notícia. Compartilhem suas opiniões nos comentários e não deixem de se inscrever em nosso canal para não perderem nenhum detalhe da nossa equipe. Agradecemos pela sua lealdade e até a próxima!